que nos traz aqui. É um motivo de alegria, porque estamos fazendo o cumprimento daquilo que Cristo propôs para a sua igreja. Ao nos reunirmos como igreja, estamos dizendo que Cristo é o dono da sua igreja, e como dono da sua igreja, Ele, com certeza, Ele domina sobre a sua igreja, e a sua igreja cumpre as suas palavras, cumpre aquilo que Ele quis. E uma de suas ordenanças é exatamente o batismo, e estamos reunidos para o batismo. Eu convido a todos para que coloquem-se em pé e cantemos juntos. Desde o dia em que aceitei Jesus, alguma coisa aconteceu na minha vida, muita coisa mudou, e com certeza, muita coisa vai mudar no coração daqueles que aceitam, aqueles que creem em Jesus Cristo como Senhor. Cantemos. Chegamos até aqui, guardados, protegidos pelas tuas santas mãos. Sabemos, Senhor, que todas as coisas vêm de ti, todas as coisas são providenciadas por ti. Agradecemos, Senhor, a vida dos teus servos aqui reunidos. Estamos para cumprir uma ordenança tua. Desejamos que o teu Santo Espírito se faça presente, dominante em nossos corações. Rogamos, ó Deus, que estas quatro vidas que estarão descendo as águas do batismo possam estar revelando exteriormente aquilo que Cristo já fez em seus corações. Abençoa-nos, Senhor, fortalece-nos, ajuda-nos a fazer a Tua obra e a cumprir com as Tuas palavras. Assim nós oramos, rogando em nome do Senhor Jesus. Amém, Senhor. Os irmãos podem assentar. Ainda vamos cantar 460 do Hinário para o Culto Cristão, Cristo em Minha Vida.
cantar. 301 do cantor cristão, Crer e Observar. Nós já cantamos que Jesus Cristo mudou o nosso viver, que Cristo em minha vida mudou tudo, transformou as coisas do meu coração. Agora vamos cantar, Crer e Observar, aquilo o que Cristo mandar. Cantemos. 301. Permaneceremos no pecado para que abunde a graça? De modo nenhum. Nós que já morremos para o pecado, como viveremos ainda nele? Ou porventura ignorais que todos quantos fomos batizados em Cristo Jesus, fomos batizados na sua morte? Fomos, pois, sepultados com ele pelo batismo na morte, para que, como Cristo foi ressuscitado dentre os mortos pela glória do Pai, assim andemos nós também em novidade de vida. Porque se temos sido unidos a ele na semelhança da sua morte, certamente também o seremos na semelhança da sua ressurreição. Sabendo isso, que o nosso homem velho foi crucificado com ele, para que o corpo do pecado fosse desfeito, a fim de não servirmos para o pecado. Pois quem está morto está justificado do pecado. Ora, se já morremos com Cristo, cremos que também com ele viveremos, sabendo que, tendo Cristo ressurgido dentre os mortos, já não morre mais, a morte não mais tem domínio sobre ele, pois quando a ter morrido, de uma vez por todas morreu para o pecado, mas quando a viver, vive para Deus. Assim também vós considerai-vos como mortos para o pecado, mas vivo para Deus em Cristo Jesus. O versículo 4, vamos todos juntos, vamos iniciar, os irmãos continuarão na versão que tem. Versículo 4: fomos, pois, sepultados com ele pelo batismo na morte, para que, como Cristo ressuscitou dos mortos pela glória do Pai, assim andemos nós também em novidade de vida. Assim andemos nós também em novidade de vida. Assentai-vos. A palavra do nosso Deus é muito clara. O batismo não é alguma coisa para nos propiciar salvação. O batismo não é um ritual que nos faz melhores. O batismo não nos dá nenhuma bênção. Pelo contrário, muitas vezes, a partir do batismo, começamos a ter vários problemas. Aí o marido começa a discutir com a esposa, por isso e por aquilo, e o diabo fazendo a sua festa, tentando incutir na mente daquele que foi batizado que aquilo tudo é besteira. E Jesus então, através do escritor de Romanos, o apóstolo Paulo, nos diz que aquele que é batizado, ele é morto para o pecado e agora vive em novidade de vida em Cristo Jesus. O batismo simboliza então a morte para o pecado, para o desejo do homem, para o desejo da carne, para o desejo que nós temos, para viver o desejo de Cristo, a vontade de Cristo, fazendo as obras de Cristo. Isto simboliza o batismo. E a palavra então nos diz: assim vós considerai-vos como mortos para o pecado, mas vivos para com Deus em Cristo Jesus.
É nesse espírito, é nesse sentido que aqui estamos reunidos para batizarmos em nome do Senhor Jesus, em nome do nosso Deus, em nome do Espírito Santo de Deus, porque é uma ordem de Cristo Jesus em Mateus 28. Portanto, ir e fazer discípulos de todas as nações, batizando-os também. Ensina, batiza, depois que há conversão. Com certeza, é este o privilégio de poucos, no mundo conturbado como temos hoje. Dizer que é cristão e que é batizado é alguma coisa estranha até para alguns. Mas com certeza, aquele que experimenta a bênção de ser chamado filho de Deus, batizado nas águas, ele experimenta algo novo no seu coração e que dificilmente se arrependerá desse ato. Com certeza, aquele que procede com o seu espírito reto, aquele que faz a vontade do Senhor, esse é feliz no Senhor, em Cristo Jesus. Vamos cantar. Enquanto os irmãos estarão cantando o hino 145 do cantor cristão, nós estaremos nos dirigindo ao batistério. Os irmãos que não estiveram ainda nesta igreja perceberam que é um pouquinho diferente do tradicional, né? É um pouquinho diferente, é muito bonito e com certeza vai fazer alguma coisa na vida de cada um de nós. Vamos lembrar desse momento por todos os dias da nossa vida. E aquele que é batizado lembra muito mais, né? Aquele que é batizado nunca esquece quando foi batizado. Alguma coisa tem para recordar. 145 do cantor cristão, estaremos nos dirigindo até o batistério.
Salvador da sua vida? Amém. Mediante esta pública profissão de fé, como ministro do Evangelho, eu te batizo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Passo a Deus em suas vidas, confirmando aquela decisão tomada de aceitar a Jesus Cristo como seu Salvador e agora, Senhor, confirmando diante da tua igreja, Senhor, quando, ó Pai, se dispõe a trabalhar, se dispõe a viver dignamente uma vida de testemunho diante deste mundo, Senhor, se dispõe, ó Pai, a ajudar, ó Deus, no crescimento do Teu Evangelho, na expansão, Senhor, da Tua Palavra, Pai querido. Nós Te rogamos, Senhor, que estas vidas, Senhor, sejam revestidas com o Teu poder santo. Sejam revestidas, Senhor, com o Teu amor. Sejam, ó Pai, vidas realmente consagradas nos Seus lares, onde darão, ó Deus, um testemunho verdadeiro a Seus familiares. E através delas, ó Pai, muitas outras pessoas de suas famílias, Senhor, possam ver a mudança que Cristo Jesus está fazendo em suas vidas. Amém. E assim também, ó Deus, tomar uma decisão sincera de aceitar a Jesus Cristo como Salvador de suas vidas. Amém. Abençoe a tua igreja aqui representada, Senhor. Abençoe esta igreja, morada de Camburi, Senhor, Amém. Que cede-nos, ó Deus, este tempo, para que nós possamos, ó Deus, realizar esses batismos, ó Pai. E que, em tudo, Senhor, as Tuas igrejas realmente possam continuar a ser o porta-voz da Tua Palavra aqui neste lugar, Senhor. Nós agradecemos assim e Te rogamos, ó Deus, essas bênçãos, em nome de Jesus Cristo, o nosso Salvador. Amém.
nosso coração, para que Deus faça a sua vontade em nossa vida nesta hora. Vamos orar um pouquinho silenciosamente. Céus, a eternidade. Número 15.